Este é justo que falha porque decorre, né? Mas não é necessário. O mulher primeiro, aliás, mudar de direito, essa experiência de mesa, o mulher forte de primeiro secretário. Se o primeiro secretário de fartar, é sucedido do segundo secretário. Se o segundo secretário de fartar, é presidente. Pelo na parte deste, pelo deputado e pelo presidente de Senado. Na parte do primeiro secretário. Este é sugerido pelo segundo secretário. E na parte deste, pelo deputado e pelo presidente de Senado. Eu preciso de uma das competências que eu vou ter. E no âmbito. Primeiro-Ministro de Finanças, primeiro-Ministro,
Só um minuto, senhor ministro, desculpa. Não pedi no primeiro secretário do meu convidado de fazer a reportagem de deputados. Por favor. E não vai pedir a ter um deputado agora. Estou podendo falar uma senhora. 53 deputados. Ele estava com deputado, não é deputado, está 54 deputados. Obrigado. Muito obrigado. Ok, então não tomar. Não recebeu confiança. Mas vou proporcionar aqui lista de presentes. A lista de equívocos. Pedro deixar. Pedro deixar. Ok. Muito obrigado. Senhor Primeiro-Ministro, tem a palavra. Obrigado. Menos barulho, por favor. Por favor. Protocolo. Eu vou esquecer de jornalista e diálogo. Ok. Primeiro-Ministro, desculpe. Obrigado, Presidente da ANP, Engenheiro Tiago Samã. Obrigado, Geníssimo Deputado. Em nome do Governo da República e da Sal, que não representarei, nós estamos prontos para apresentar o Orçamento de 2021 neste pouco mais de 3 meses atrás. Não está ali, não passa ali, mas vou apresentar o orçamento de 2020. Porque não passa ali, o presidente apresentou o orçamento, não me se vai aproveitar esta pandemia de Covid-19 para poder mobilizar recursos financeiros para poder investir na nossa economia. Nós estamos perante o orçamento. O orçamento de investimento que o governo pensa avaliar, mas podia ter certo com os investimentos que tem, não passa na qualquer orçamento de funcionamento. Na altura, não pensa numa. Agora conseguiu a história do Covid, consegui injetar algum capital que era para o Comitino investir em diferentes projetos do país. Na casa do Tacoi S, o primeiro investimento que tem, a hora nós está praticamente a trabalhar com o orçamento de. De funcionamento. No plano de apresentação, nós teremos como primeiro ponto que lembrarinho que é que está por trás do orçamento. Segundo ponto, para lembrar, orçamento de 2021. E ainda mais, restritivo de orçamento de 2020. Terceiro, vamos falar de risco que o país poder encontrar. Na caso que tem, de facto,
com a sustentabilidade. Onde é que o cidadão acaba com a seguinte internet com na casa para sustentar a família. Aponto número 4, maior desafio no Atené e como a Copa mobilizar recursos para financiar investimento público. Durante o suposto do orçamento de 2020-2021, podia lembrar um estudo, há pouco 3 meses, para falar, na setembro, quando discutir e não aprovar o orçamento de 2020, nesta casa ali. Durante a apresentação introdutória, como falei, explica que exercício de elaboração do orçamento e apresentava um problema bastante sério que se não pude resumir na seguinte. Por um lado, não tem país que precisa de um orçamento de levantar poeira, não chamado Natura, ou um orçamento expansivo, que não permitir o governo resolver grandes problemas que está a colocar para o país a enfrentar. Não precisa de recursos para financiar eslogares de investimentos. Por outro lado, o volume de dívidas que direito de sala atingir proporções praticamente insustentável, peso de massa salarial na nova receita, e tão elevado que está acima de 50%, que está torna praticamente impossível pensar no investimento. É debate que não passa na altura, é tão vivo, que se não traduzir na posição que não assumi, aliás, que só está subindo na altura para dois ministros, não pude chegar à conclusão de que não teremos ministro da Economia que vai defender um orçamento expansionista e não teremos ministro de Finanças que vai defender um orçamento um bocado mais restritivo. Nessa altura, sou o primeiro-ministro, tinha que tomar alguma decisão. E a decisão que não tomar, havia de constrangimentos também que tem. Aliás, não sendo imposto organismos internacionais, como a vida deles, Banco Mundial, FMI, que parceiros não vão poder, de facto, deixar de lado. Então, acaba de tomar a decisão de falar com a nova deixa de lado que força com o conselho de poder ter um orçamento de facto de poeira lá andar, não chamado, mas para não andar com parceiros de direção que Banco Mundial, FMI e outros parceiros nesse caso. Então, eu tenho que de facto, limitar de ter um orçamento que não nos poder funcionamento do que corrente do país. Não por notar na altura, não teremos o orçamento de 2020, o orçamento que não trabalhar a quase 500 bilhões de francos cerrados, mas não acabar, de facto, na prova um orçamento de 278 bilhões. Essa hora foi a ano 2020, aproveitando a oportunidade que o Covid disse na altura,
E você, no começo de 2021, eu resumi com o valor de 253 milhões de francos cevados. Essa é uma coisa a explicar. Em 2020, e houve esse valor acrescido, havia de ajudas, como contava cá, de prevenção de Covid-19. Nesse orçamento de 2021, aliás, o que tenha essas ajudas, como se espera, e também havia a distribuição do papel de parceiros internacionais, não tendo que produzir com um orçamento de 253 bilhões de francos cevados. Agora, porque também ali de fase inicial do Mostarel, de que tudo é possível para atingir. Primeiro, no papel de estabilidade política, que não pensa como é fundamental para ter um crescimento econômico. É preciso para entrar em cabia no país. Já foi prometido de facto mobilizar o curso. Mas, na fase de transição, não pude encontrar luz cenários importantes. Portanto, vou ter uma maioria que não precisa de facto de legitimar, e essa maioria, ao não legitimar, irá dar estabilidade política necessária para poder garantir investidores, de facto, para vir para o país para investir, ou, se não cá, andar para esse caminho, não poder cair numa crise que pode levar a uma campanha eleitoral de novo. Por isso, nessa minha apresentação, agora o papel de opções alternativas, que vão poder, de facto, apresentar essa casa ali, de modo a viabilizar investimento e garantir o programa de nova caminhada de levantar o erro. Perante essa imagem, irá estar no um caminho de endividamento. Está de endividamento. O país, para poder de facto crescer, não tem que de facto criar condições para isso por agora. Nesse caminho de endividamento, não tem duas saídas para a promessa, não? Ou um empréstimo com juros muito baixos, ou mesmo inexistentes, ou para o regime de BOT. Portanto, o que é que não precisa dela? Essencialmente, e dinheiro, e servir para poder fazer dinheiro que tinha direcionado. E para falar também com a dinheiro e algo que cá há o nosso problema. Porque tem mais instituições financeiras fora, tem mais empresas que estão disponíveis para vir para a Guiné-Bissau, para vir trabalhar com nós, que estão talvez ali como é que não poderia criar ambiente propício para atrair esse dinheiro que não recebe ali. Para o moderno. Portanto, é preciso, se não vamos falar, para o dinheiro que chega ali, para criar condições de que empresários, na política de garantia,
Tipo, uma hora que eu fiz esse dinheiro na lotérica, ela tem a capacidade, de facto, de doutor. Se vai que no campo tem um orçamento de desenvolvimento e esse orçamento de funcionamento cara permitido, de facto, desenvolver o país de maneira que não projetava de início. E depois uma questão a nós próprios para governar. Se não tiver capacidade e sabedoria de criar ambiente seguro para atrair dinheiro para vir para a gestão, será que nós não conseguimos mobilizar gabinetes internacionais de lobby para vir para trabalhar com nós neste processo? Também, se não está com a condição de criar instituições suficientemente flexíveis, capazes de acomodar é dinheiro que eventualmente não vai conseguir atrair para o país. Vamos lançar um desafio tanto a todos os cidadãos guineenses e em particular essa Câmara que nós estamos para dela. A ministra acredita que se escolher outros modelos de acesso a recursos internacionais, somente que o modelo BOD, Guiné-Bissau poder resolver problemas essenciais de desenvolvimento e criar, portanto, um processo de investimento para desenvolver o país. BOD, talvez mais que explicar se vê aqui que há giro para o papel. E o giro está a significar de que investidor de investir 100% desse dinheiro num determinado área que ele entende como entende de investir, também procede para a proposta de governo ou negócio, ir a explorar durante alguns anos para poder recuperar esse investimento e depois recuperar investimento de acordo com o que está acordado e está transferido. Portanto, essa unidade ou esse investimento para o governo. Seja instalações ou resultado desse investimento, portanto, que faz durar esse período de tempo. Não fazer nenhuma questão para perguntar se contrafato é possível. É elegível BOT. Não falar assim, senhora, é possível. É independente de opções políticas que não formular. E eu não capaz de pôr para ir funcionar. E dentro desse quadro legal, que não privilegia a opção BOT, para conseguir atrair investimento externo, para além de lei que está na boa mão dessa Câmara, né? Para prova, para cobrir a prova, e na pergunta que eu digo, de facto, avançar que trabalhos não tem para ver. Portanto, vou ter. Lei de parceria pública-privada, que digo de aprovar, para poder garantir investidores, de como é que tem clima propício para investir na Guiné-Bissau. Também é preciso transparência para todo o processo desse investimento. É preciso criar segurança no retorno de dinheiro de quem quer investir. E do outro lado, precisa de garantia de investimento que apresentar. E, independentemente de porta de entrada de dinheiro, se vai que acontecer na manifestação de interesses, de interações, que
primeiro regime para o primeiro regime para a gabinete do primeiro-ministro. De lá, o gabinete do primeiro-ministro deve seguir para o Ministério da Economia, que é tudo investimentos que não vêm para a Guiné-Bissau e deve passar necessariamente para a gabinete do primeiro-ministro. E o gabinete do primeiro-ministro vai poder seguir para o Ministério de Economia e Finanças, não é? Na quadra de parcerias públicas e privadas, onde é que vai poder direcionar para diferentes setores governamentais. O data específico, limites, para ser acessão e resposta a parceiros, setoriais. A seguir do Ministério da Economia, este pedidos ou propostas de investimento, devo voltar para a gabinete do Primeiro-Ministro com uma avaliação política final, antes de ser submetido ao Conselho do Ministro para uma eventual aprovação. Também é prova merecida, porque por vezes propostas também para diferentes canais. E esse canal que até conseguirá garantia ao investidor de que uma hora com o dinheiro poderá ter uma garantia de ciclo de circuito que é propostas de financiamento de decidir que no fim desse processo o investidor poderá recuperar seu capital. Também é que tem uma toda necessidade dessa transparência no funcionamento desse sistema para poder garantir fidelidade ou fiabilidade do processo. A partir da aprovação do Conselho de Ministros e também para os respectivos setores, para a assinatura, porque é importante se há de agricultura, auxílio de energia, auxílio de construção, por aí fora, então volta para os respectivos ministros para poder dar, facilitar acordos e permitir ficar cópia de documentos a nível do gabinete do primeiro-ministro para o procedimento. Com este procedimento, não me estive a acreditar no mar e tem que ter condições mínimas para garantir caminhos alternativos e a investimento público sem comprometer a situação financeira do país. Com estas palavras de enquadramento político, não está unido, está só unido com nós, para não passar a apresentar tecnicamente o orçamento do governo para 2021, que vai pedir o ministro de Finanças para ir poder, de facto, proceder com a apresentação técnica do orçamento de 2021. Com esta paralela, para permitir a evolução, Sr. Presidente, a paralela, para pedir como comissão ao Ministro de Finanças para fazer a apresentação técnica de Agosto. Obrigado. Agora você na palavra, ouve. Presidente, vamos ter a palavra, ouve. A nossa deputada, né? Presidente, o primeiro deputado entre 7 e 12 deputados. Maréca de novo, ouve. Bom, muito obrigado, Sr. Primeiro-Ministro. Sr. Ministro das Finanças temporário.
Obrigado, senhor presidente da Assembleia, senhor ministro, deputado, com a presença do nosso evento, por conta da apresentação do senhor excelente, senhor primeiro-ministro de enquadramento de orçamento do Estado para 2021. Nós aqui resumir que a questão do documento que foi distribuído. Antes, isto era informado, no processo de elaboração do orçamento para 2021, não teve cuidado de discutir com o parceiro, nomeadamente com o Fundo Monetário Internacional, e também de enquadrar no quadro de maior pertença à União Económica e Monetária para esta africana plenoada. Portanto, o que é que nós estamos a trabalhar, dada referência, se não toma, em consideração para a elaboração do orçamento e na posição, mais ou menos, posição das instituições em relação a que é que em situação de ano de 2020, projeções para o ano de 2020. Sr. Presidente da Assembleia, Sr. Ministro dos Deputados, livre também de informar demais, Conselho dos Ministros, olha e discutir o projeto de orçamento e passa também discutir e apresentar ao Conselho Nacional de Constituição Social. Ou seja, o orçamento foi discutido com os parceiros sociais. Igualmente, o documento foi partilhado para bancadas parlamentares que estão ali, alguns parceiros capazes, mas a verdade é que não teve uma discussão aprofundada de conteúdo de orçamento. Tanto assim que pensa que não, e não facilita as discussões, porque todos os aspectos essenciais que foi debatido na altura, aqui que tomar em consideração e tomar em consideração. Portanto, que é pequena introdução, Sr. Presidente da Assembleia, Sr. Ministro do Deputado, orçamento não tem, né? E disse algumas novidades. Na lei do orçamento não tem, né? Não me estressa, 5 ou 6 pontos. O primeiro ponto, e que está constando no artigo 14, que está falando de imposto de democracia. Essa é novidade, porque tem ali que é que não constatar, o grupo humano, uma questão muito dependente da ajuda externa para a realização de um ato de soberania e eleição. Portanto, muito dizer imposto. É imposto se mínimo e 500 francos, se máximo e 35 mil francos. Mas é máximo de 35 mil francos e na manhã tudo da gente, servidor público, que está a receber salário acima de 1 milhão de francos aqui. Mas se não, grosso de contribuintes que esse abrangido pela lei, e da situa entre 500 francos e 2, 3 mil francos. Portanto, por mais que tenha ser pesado, não tem essa demanda perfeitamente suportável, dado a dignidade própria do objetivo de esse imposto. Mas também não devo dizer a qualidade do mar. É imposto também na linha de imposto da Constituição Nacional. Foi, se não for assim, imposto da Constituição Nacional para pagar. Portanto, é imposto e vem para substituir perfeitamente e, de facto, pensa tomar inerção o rosto novo na esperança de ser o próprio processo democrático. Na rede internacional, mostra que ele próprio está interessado em financiar tudo esse ato político. Segundo imposto, como nós dissemos de novo, não é proibido, está na lei, e artigo 15º, está falando de contribuição audiovisual. É contribuição audiovisual, como eu disse, e está pagado através de faturas de EAGV, mas tem limites. Ou seja, tudo funciona um franco, mas cada passa mil francos, no máximo. Ou seja, faturas mais garantem que 3% não vi como taxa média. Né? Mas, olha aqui, diga, até mil francos, daqui está pago. Né? Ou seja, ninguém quer pagar mais do que esse imposto que não contribui e também seus objetivos. Seu objetivo é financiar
Serviço Público de Rádio e Televisão. Talvez porque, talvez não se indicasse a importância da comunicação social na sociedade, seu papel de formação, formativo e informativo. Portanto, ter também, não é que há dificuldades que não ter tele para ter uma televisão para olhar para tudo no país, Rádio e Televisão Nacional para ficar tudo no país, no jornal de Catar, sem uma popularidade, e na experiência do social para poder produzir e divulgar notícias tanto do país. Portanto, esse imposto, como eu falo, se máximo de 1.000 francos e tem-se de só uma fatura de luz e se beneficiário de televisão de Guiné-Bissau, Rádio Difusão Nacional de Guiné-Bissau, Jornal no Pinta, o ANG, e também uma parcela na Bahia para o próprio EAGB, para vai durante a questão de iluminação pública. Terceiro taxa que não disse de novo, está no artigo 16º e tem chamado taxa de desenvolvimento urbano sustentável. O que é a taxa? É a taxa que incide sobre material de construção, importação de material de construção, e de 2%, e tem a finalidade, financiar programas de urbanização. A nosso estudo, não olha como a prova é existente, como aqui está, enfim, em termos de urbanização, como aqui complicado, tem ruas que tem, então, tudo chega no fundo de bairro, havia de facto de problemas de urbanização. Eu lembrei aqui o programa do Passa Bahia de melhoramento de bairros, e por que não ter nenhum curso sumesse para poder melhorar nas questões de urbanização? Fica só a visão, mas e para todo o país. Esse imposto, se aprovado, ainda vai aplicado através do Ministério das Obras Públicas, através de IBA, que é o Instituto de Biodiversidade, que é muito importante, e também ainda entregado ao Ministério do Ambiente para questões de defesa do meio ambiente, caos, importante para a sua nova vida atual e de novas gerações vindouras. Quarto imposto que eu fazer referência, e artigo 17º, imposto especial sobre telecomunicações. É imposto sobre telecomunicações e não varia entre 2 francos até 5 francos na serviços digital e de telecomunicação. Portanto, esse também é uma forma de contribuição que não pensa a população poder dar. Para via de quê? Para via não entender como é. E tem insuficiência de recursos à OS, não estamos pedindo de situação na juventude, e na cultura, no esporte, e a nosso tudo, no nosso significado, que importância deve ter esse retorno na vida da nossa sociedade. Portanto, é imposto, se cobrado, se autorizado, se cobrança, se receita, não vai aplicado a programas ligados à juventude, ligado à cultura e ligado ao desporto. 15º, taxa de manutenção e taxa de saneamento, artigo 18º. Objetivo, portanto, ir para reforçar serviço público de saneamento. É taxa suma problema de água canalizada e cachorro, mas tendo em conta também preço de água, de fatura de água que baixa. Não é imposto de si máximo de 3 mil francos na fatura de água. E esse imposto ainda vai ser atribuído ao Ministério da Administração Territorial, câmaras municipais e empresas de água, precisamente para trabalhar nas questões de saneamento público. Portanto, esse é o imposto dos essenciais, mas como este Ministério falou, sobre contribuição para a rústica. Também está previsto, a ANAC chamar a atenção, que precisa coletar alguns fundos para aplicar no melhoramento de novo mais. Portanto, substituição do verde caiu, que esteja cuidado, avançado e que tenha grande produção de melhor qualidade. Portanto, ele está previsto um
imposto de 15%. Imposto profissional. Ele é gravado a partir de certo escalão. Todavia, não entendi como é, porque o Bureau de Justiça Social da distribuição do rendimento e do orçamento e era necessário, de facto, pedir mais esforço e que tenha maior salário. Portanto, e a partir de um certo escalão, de certo valor de rendimento, a taxa foi ligeiramente agravada. Portanto, Sr. Presidente, peço que está por respeito à lei de orçamento que não disse como proposta para a adoção de novos impostos. Sobre o orçamento propriamente dito, não tem em termos de números. O orçamento está estabelecido em termos de receita de despesas em 253,7 mil milhões de francos cerqueados, não estou falando de bilhão, não é? De francos cerqueados. De forma muito simples, não tem. Na parte das receitas, receitas tributárias, está estimado em 120 bilhões de francos cerqueados, portanto, corresponde a 47,3% de tudo as receitas. Donativos a projetos, não tem identificado 30 bilhões. Empréstimos a projetos, não tem identificado 20 bilhões. É justa para 50 bilhões. Ao todo, está representado, está representando 11,8% e empréstimo está representando 7,9%. Não tem também previsto emissão de títulos de tesouro na valor de 83,7 bilhões de francos e que representa 33% do total de receita. Quanto à aplicação desses recursos, não tem para a despesa de funcionamento 130 bilhões de francos CFAs, que corresponde a 51,3%. Não tem para investimento 62 bilhões, que representa 24,4%. E para imposto de dívida, 61,6 bilhões de francos CFAs, que representa 24,3%. Em relação a investimento, costuma comparar, na parte que está financiada de fora, não tem 50 bilhões, ou seja, 30 bilhões de donativos que está identificado, mais 20 bilhões de empréstimos. Esforço interno, não consegui estabelecer para reforçar o orçamento, e de 12 bilhões. Portanto, é 62 bilhões, 50 bilhões é financiado por recursos externos, 12 bilhões por recurso de novo esforço interno. Mas é o esforço interno, e vou só para fazer um pequeno nota, que como era o último orçamento e era de 8 bilhões. Portanto, não faz um esforço de acrescentar mais 15 bilhões. É 12 bilhões que é que significa? Significa como é que tinha esforço de orçamento para não fazer uma receita que não podia mobilizar internamente, está toda a distribuição de ministérios setoriais. Para investir e servir de fundo contra a partida nomeadamente. Sobre dívidas, dívida que não paga, 61 bilhões. Nesses 61 bilhões, é títulos que não foram em 83 bilhões, 35 bilhões não vai para reembolsar e de títulos que não vão pagar no próximo ano. Dívida externa que não paga, 16 bilhões. Dívida interna, não previsto. Um esforço de 4,8 bilhões para pagar a dívida interna. Tinha programado e tinha visto que não tinha pagado e tinha informe que não tinha podido atingir maior número de credores de Estado. Bancos não têm 5,6 bilhões, que estava a fazer 61, 62 bilhões para a CPA. Neste estudo, se não julgue, GAP financeiro de 83 bilhões, para a demanda lá para o ou emissão de títulos de tesouro. E esta representa qualquer coisa como cerca de 5% de PIB. Portanto, Sr. Presidente, esta é a parte de nós. Agora, me falta algum aproveita, porque uma aliás, ora houve reclamações de um imposto não aumentar. Tinha lá para ter rendimento de cidadão, de trabalhadores, etc. Mas não
ter alguns elementos que não me se oferecerem, que estão mostrando também, uma, esse dinheiro que eu vou aqui aumentar, tem que calcular a partir daqui. Na calcular a partir, fundamentalmente, o que interessa no SUS, de fato, de saúde. A OSU, a consulta na tuba hospitais de Guiné-Bissau, que está cobrado a 2 mil francos e reduzindo 50%. Boas consulta em 1.000 francos. Mas também nem 1.000 francos tem alguma isenção. Tudo que tem 60 anos de idade para ele, ele não paga a consulta. Tudo que criança que vai consulta de pediatria, ele não paga a consulta. Portanto, esse é o esforço que não há a partir na carga de despesas de família e de trabalhadores. Também a operação. Como assim vai pagar? Então, vamos a ter 100.000 francos. Ou ser operado de 20 mil francos, a OSCE e 0 francos. Qualquer cidadão que tem necessidade de ser operado, ele não paga nenhum franco. Portanto, é também de menos esforço que exigir a famílias ou trabalhadores. Análise. Não sinto uma lista de análise e garante. Não tenho a salvar 3 páginas, todo tipo de análise tem esse preço. Preço mínimo da análise de 3 mil francos, 1.000 francos, 3 mil francos, e isso vai ter 12 mil francos. Ou seja, se mesmo mandou você 5 análises, uma paga cada um de análise, e você vai ter 10, 15 ou mais mil francos, sei lá. A OSU, análise de paludismo, análise de glicemia, que pode ser de diabetes ou não, e 0 francos, e gratuito. Tudo da análise, se mesmo mandou você 5 análises, 10 análises, preço único que uma paga, é preço único de 2 mil francos. Outro dos mais que não tem aqui gratuito é oxigênio no hospital. Qualquer amigo que está internado e precisa de receber oxigênio e gratuito. Tudo que não tem problema de transfusão sanguínea, ou seja, com o urino sangue, também é gratuito. Outro dos aqui também, e pensa como é, também é importante. E que no hospital, se no menos, no menos, até que eu não consigo, mas não fazer esforço para 2021, para não levar para, pelo menos para grandes centros hospitalares regionais. Alimentação é gratuita. No momento, quem está internado no hospital e tem direito de receber 3 refeições, que é no almoço e jantar. É tudo para poupar com famílias, e o senhor adianta. O equipamento de transporte leva até o hospital para o Legadeiro. Portanto, é tudo gratuito. É tudo também, como mostrou como é, não dá para carga de despesas à família, do posto de cada parte. Outro coisa que o ministro também referiu, e propina, né? Salve propina da OSU nas escolas públicas, e está eliminado, portanto, não fiz cada paga propinas na escola, primária, pelo menos. Outro aspecto que me se referir, Guiné só teve um grande problema de permitir baixo tanto de combustível para atracar essa troca. Que era para a grupo de águas, estava lá, e da Ana, e barcos que até conseguia atracar. Ultimamente também barcos, sim, também tem um bom combustível para aqui grandes depósitos. Então, Estado autoriza. Se parceiros e acionistas de que CNC e que companhia de criaram para substituir de qual, para construir que novos duques d'água. A lá, lá, ó, se que passa a olhar até bonito, o porto da Rainha, que é que dá, e tudo era duque d'água de grande capacidade, tudo que o navio poderia ser, mas que ia custar 6 milhões de euros. Como é que ele vai pagar? Naturalmente. Tudo combustível que custa caro. Olha aqui nessa aí, qualquer um dos operadores que põe, está pagando cerca de. Isso é uma valoração de pasta, não é? 13 francos. Cada um dos fios de passagem. Se custa caro combustível. Nem momento. Imagina, para o primeiro reembolso aquele investimento, é pedir para não agravar que o fio de passagem é mais 4 francos. Se não põe 4 francos na custo de estocagem, isso significa que o preço do combustível também aumenta. Se o preço do combustível aumenta, o preço do transporte não aumenta.
Se preço de transporte aumentar, as famílias têm mais desembolsar juntos a ser bolso. Portanto, não importa uma solução que na Leran vai diminuir alguns impostos que trabalham para a manutenção de instalação, daqui na trapa de 4 francos que trabalham com a energia, vai cobrir naquele do outro lado, sim alterar total o preço, porque assim não tem evidência, aumenta o preço. Outro esforço que não fazer e pontuar, mas vamos falar, é, fatura de luz por tempo pagado e acumulado, paga taxa, né? 9 milhões e meio de dólares. Não consegui, com apoio do Banco Mundial, um parte de 6 milhões, Estado apoiar a GB por um filtro pago para poder pagar a fatura. O que significa isso? Se não quer fazer um esforço, não levar carga, né? Fatura de luz, e a produzir na bolsa de consumidor. Mas, felizmente, que a situação está resolvida e a GD não funciona. Nenhuma fatura que está em atraso, a empresa de cartório, para fornecer, também liga a dia para estar, isso é tudo pago que até me liga. Então, não precisa carregar mais na fatura de consumidores e toda a fatura de família, tudo trabalhador. Finalmente, desde que janeiro entrou, desde que não posso melhor, o é que a pandemia alastrou no mundo, ser não detecta um preço de alguns produtos essenciais aumenta. Não falar de arroz. Vou fazer uma simulação com o diretor-geral de BOL. Não sugiro ele ter financiado um operador ou por importar arroz para não ter resposta de forma civil. Na mês de março, que é da selva, que é a pandemia. E, claro, por que fazer? Com impostos normais, a luna chega a valer a 22.500 francos de pago, na bolsa, sim, e o preço de despesa. Portanto, o que é que vamos fazer? Então, vamos fazer uma autorização especial, onde vão assumir cerca de 50 mil toneladas de arroz, mais 30 mil toneladas de açúcar, para o político para si preço para aumentar. Felizmente, e é da OSCE, e preço para aumentar. E não, e receitas de cerca de 4 bilhões, que não deixaria para carregar, priva de bolso de não cidadão. Esse para mostrar que é importante ainda fazer para ter vantagem, para ter impostos sobre a família. E em contrapartida, olha aqui outro espaço. Receitas tudo com paralelo. É nova lei. E receitas para o Tesouro diretamente. E não vai consignar confusões concretas. Se não comparar, e tem para criar um conta especial para guardar dinheiro para ajudar na financiação da eleição, e tem valor para melhorar financiar, reforçar recursos para a televisão, no rádio, no setor de comunicação social, iluminação pública, iluminador, contém ali para financiar programas de melhoramento de bairros, o ambiente, o Ministério do Ambiente, portanto, para a juventude, cultura e esporte, e também para saneamento, limpeza, então, remover lixo, contém também para financiar plantadores de caju, que é política em algum mês de melhorar ser plantações. Sr. Presidente da Assembleia Nacional Popular, resumidamente, o pensamento não fazer o que temos que ter, porque é que está a nossa gente. Obrigado. Obrigado por se fazer, desculpa, Sr. Ministro. Agora pedi a Comissão Especializada para ir dar um pedido de leitura de CEPACER. Faz favor. E no momento, esta era a minha proposta de documentos em Jota e Revalor, por parte da Jota. Eu peço a Comissão Especializada para a área económica. Nosso CEPACER, esta era a minha proposta. Obrigado. Liga.
econômica, tendo também uma apresentação de parecer de análise do Conselho de Estado e está apresentado. Mas, em dia, não precisa de uma manifestação do carinho, mas com um descontentamento com o presidente da Assembleia. Também tem uma comissão especializada só para falar é que o motor da Assembleia Nacional Popular é que o senhor Trattori se encontra trabalho na fascismo e bom que trabalhe para aquele lugar no tempo, ó, não parecer mandar entrar minas de anos e anos da boca de medo ali o deputado se dá. Ministro de Finanças para ser a apresentação, nem um deputado está tendo um parecer que pude lei e julgue contra a balança e formalize sua opinião com suas respostas para a questão, antes de levar a sobre leitura ali, sim, e parecer que não faz na mão, ministro de deputado, forma da sua opinião está falta. Porque ela não acredita que ele confiava assim, oralmente. Portanto, o que parece que está ali na gabinete, que não é do dia 9, que está com o que é. A mim está lá doente, está doente, mas é que se dá. E na sua maior parte da introdução, na minha introdução, na minha apresentação, dei para depois, mas de fato, então, porque eu disse que não basta. Quem quer ir para amanhã, uma coisa que estava convocada para amanhã, não há que ver com o encontro do sindicato, não há que vir, mas é bom. Mas o problema é que a gente fez uma questão que eu colocaria, e sobre ele parece, se diga que ele é muito deputado. Ele fala que ele é muito deputado. Ali que é pronto, sim, não. Portanto, como de fato, o candidato divulga trabalho com a crise. Porque se candidata a falar de uma polícia social, você não vai fazer trabalho. Mas não funciona trabalho. Essa, de fato, portanto, se manifesta. Desfaça. Portanto, essa que me chama de fato, que é como é fato, para falar com uma parecer que está pronto, senhor deputado Alberto Lhada, na minha segunda logos, para conhecimento. Deixa eu perguntar. Muito obrigado, senhor Alberto. Muito obrigado, senhor Presidente. Obrigado pela crítica. Provavelmente esse. Não tenho direito à capacidade de cash. Mas para ter o consumo interno. O que é que tudo que está a receber orçamento, deixa eu ir para a Nacional de Desenvolvimento. Eu não vou preocupar, não despachar desde dia 10 para a reprodução. A rede era boa para o Ministro de Finanças, e vocês me deram para a Câmara do Ministro Coja. Tenho que pedir a autorização de vocês. Não só podia entrar no Seminário de Manuxa, nem Parlamento, nem Capitulatura. Não, o chefe mandava, eu tenho contato. Por isso, não para acumular, é para ser indicativo, mas importante ter, através de data, mas um consumo interno, e que aparecer na apoio ou não, sim, e que aparecer na apoio ou não, não para prosseguir, não, sim. Está bom, está bom. Por isso, eu penso com a. Não mandei grupos de cópias para, efetivamente, convidar a todos os deputados. Mas querem todos o parecer, não penso com a camarada deputada ou colegas deputados, mas está. Para não poder avançar. Mas, reiteradoramente, eu deixo a vossa vida, não despachar. Desde dia 10 a dia 9. Muito obrigado. Penso que todos os deputados têm para a Nacional de Desenvolvimento, até nesse orçamento, que naturalmente pode dar de orçamento para aprovar ou não, a vossa saída. Se houver direta, não tem parada. Mas não tem a crítica, apesar de hoje melhor, mas não tem um dinheiro, não tem dinheiro da hora.
Ok. Muito obrigado. Breve para o que você diga. Não me entendo. Oi, oi. Muito bom dia, digníssimos deputados, excelências, senhores e senhores do governo, em particular, graças ao senhor Fernandes. Senhor Presidente, para ser extenso, portanto, não tem agora sobre o Zoom, e para falar com o projeto de orçamento já fechado, de 2021, estabelece um valor total de 253.735 milhões no campo separado, de esquerda correspondente ao mesmo montante, e está apresentando um gasto de 50 milhões, portanto, 50 mil milhões no campo separado. Portanto, o processo orçamental de 2021, na nova ótica, foi insuficientemente destruído, dado que o projeto de orçamento de geral e que inclui alguns anexos previstos no artigo 46º, no artigo 53º e 54º da Lei número 2, para 2015, 5 de março. Tanto o clima da Lei de Enquadramento Orçamental. Não obstante, no projeto de orçamento já registrado, e apresentado, portanto, números com conceito de mês orçamento, dotações que distribuíram para frente para fundos ministeriais, não até conceitou com uma priorizada alguns departamentos ministeriais e executivos. Portanto, confrontando esse projeto, o programa mesmo com a Provaí, e também o Plano Nacional de Desenvolvimento, uma pena que uma e tem um ligeiro escalamento entre quem que governa inicialmente a apresentação na prioridades e projetos que definir no Plano Nacional de Desenvolvimento. Então, era tudo bom para quem que está no plano Nacional de Desenvolvimento, o IVA refletido, portanto, no Orçamento Geral do Estado. Portanto, gastos que ela fazia 2021, 2022, e por conseguinte, finalmente 2023, e dividir, corresponder mais ou menos aquilo que está previsto na plana, para não pedir acreditar como realmente políticas. Na realidade. Portanto, não passo algumas páginas, para não ser depois de uma tarde. Em termos orgânicos, tanto na ótica orgânica, o orçamento tem fixa três ministérios que para nós, em função das votações que não olhamos, e vai ser os ministérios prioritários. Portanto, não tem o Ministério de Transportes e Comunicações, não tem o Ministério de Comércio e Indústria e, por último, não tem a Secretaria do Estado e dos outros. E, em contraste a essas prioridades que podemos fazer de acordo com a educação, o Tabacané, o Ministério de Saúde Pública, o Ministério de Recursos Naturais e Energia,
Ministério de Finanças, como é que não constata como é? Dotações de orçamento de 2021, comparado com dotações de 2020, e cárter em quase nada, ou, pelo contrário mesmo, de houve investir. Mas, em particular, o Ministério de Saúde não tem alguma preocupação, porque ele, assim como não tem dominado totalmente a pandemia Covid, e até porque já pensava que talvez são alguns países africanos que conseguem sofrer. Em segunda vaga, outro não está seguido, se é a segunda vaga que tinha vindo a isso. Então, o doutor Messai, apesar de ter tido coletivos, para o governo conseguir mais esforços para conter o investimento do Ministério da Saúde. E em função de tudo isto, Presidente, nós não temos uma, não queria iniciar algumas recomendações, que o Governo tira em uma consideração. Primeira recomendação, e enviou em tempo útil do Plano Anual de Desenvolvimento de Planejamento. Plano anual, né? De desenvolvimento e um plano de marcha, também ficou sem fazer, analisado na comissão, para poder dar um parecer aprofundado. Só pensa também como o governo iria identificar os bases necessárias para poder diminuir a emissão de títulos. Emissão de títulos está a ser frequente. Mas, acima de tudo, está a ser preocupante. Na medida em que, não situação normal, porque não é possível uma gestão de finanças públicas de forma regular, ou desculpando a expressão, a emissão de títulos virá com si, e olha que o governo está em vista ao financiamento, ao financiamento. Mas, raras vezes, e isto do ponto de vista econômico, então, consigo recursos de emissão de títulos para poder suportar despesas correntes. Essa é uma. Tudo economista vive isso aí a qualquer momento. Talvez a emissão recorrente esteja a ser uma preocupação grande. Aliás, para ver essa emissão recorrente, o que conta, nós estamos a temer que o nível de endividamento continua sempre maior. E bom também para o governo, através do Ministério das Finanças, é presta muita atenção no processo de recolha de receitas. E que demanda do Departamento do Estado, o Estado na recolher receitas, mas não tem direção de comunicações na própria lei, resolve. Assim diz a razão. Porque é que estamos a cadernetas de direção geral de contribuição de impostos. O único departamento que tem a obrigação de recolher receitas. Embora que tenha tido outros departamentos do Estado, mas que tem a obrigação de hoje, através de um procedimento correto, de cantar a porta do Estado. Portanto, não pensa com nada. E preciso de apoio político. Desde Riva, a começar, Sr. Primeiro-Ministro, Sr. Ministro de Finanças, para este Departamento do Estado, Direção-Geral de Contribuição de Impostos, recolhi tudo que receita de fumaça. Porque não tenho impressão de fumaça, não estou conseguindo atingir o potencial, por não querer de poder recolher impostos de fumaça. Portanto, muito impostos está na vai para mãos alegres. Não pensa tanto no edito diminuído de isenções. O nível de isenções está muito elevado. E para além de ser elevado, e tem mais um dos ainda muito mais grave. Esquece da contabilidade. Pensa direito ao senhor diretor de todas as famílias de Estado, o diretor já de contribuição de impostos, aliás, de Estado, e que lá, para que o Estado na isenção, o Estado está também a contribuir na economia. Então, se o Estado está a contribuir na economia, tem valor aqui de contabilizar. Essa é muito importante.
mas não sou contabilizado e talvez se não acabei até na alteração daquele formato que não tem de comissão de isenção. Nem é ponto de vista essa ideia de comissão, nem é ponto de vista pessoal, eu diria que uma ex-comissão até, senhor ministro, por encarregar, direção-geral da comissão de imposto, vai poder dirigir a comissão, em colaboração com o PGA, e até poder realmente definir que tem que ser isentável e quem tem que ser isentável. Pois, para se mostrar a falar com o MAC, está a ter injeções, se calhar fica de interesse de injeção. Não pensa também com uma diversidade do que obrigatoriedade de mandar, execução, mapa de execução orçamental, ou tudo, outros documentos que tem de execução orçamental da comissão, conforme a lei que recomenda. Tanto está no regimento da ANP, está também no processo. Mas é que não constatei com uma, de um tempo para ali, mesmo com as mãos novas e funções, local a nota de 10 documentos na Assembleia Nacional Popular, muito menos na Comissão de Gabriel para esta matéria. E não pensa também que é preciso continuar com política de bancarização dos setores do Estado. Infelizmente, bancos que tiram em certas zonas do nosso país, mas logo o governo pode força para continuar a bancarização. Essas receitas. E se calhar também o nível aproveitado plataformas digitais, aliás, em tempos, Direção-Geral de Contribuição de Imposto, também negociações com o Nacional, com empresas de comunicações, mas no sistema de subsidiário de capacidade, pelo menos nas zonas mais remotas, se capacita de pagamento via eletrónica. E ter a pedida de tio para evitar dinheiro que ainda não tem. Porque, por exemplo, se alguém está na fome, se alguém não vai cobrar o imposto, e assim, na medida que está na avança, espaço para espaço, e deve ter a sua crédito. E bom também para o governo adotar uma política do político, priorizar o setor produtivo e industrial. E neste particular, talvez se bomba organizar a fileira de crédito. Muito importante. A fileira de crédito, e por que não também, de arroz, e de pescas, tudo que dá para o objetivo de poder promover o crescimento económico. Porque esses setores produtivos, tanto importante para o governo do Brasil. E como também para ajudar o setor privado, não é aquele setor informal. E hoje, que tem um peso grande, que tem um índice que estão a movimentar bilhões e bilhões por ano, mas é uma grande informalidade. E não tem que continuar. Bata, senhor diretor-geral do imposto civil, bata por um imposto. Que a presidente diga no mar, mas tem que ouvir, e em função das categorias que estão falando, está falando ao S e de paga, tanto em termos de imposto, e em particular em termos de contribuição industrial. E é o que assim está a prestar-se a reunião. A minha mãe, a reunião está na circular, está na movimentar a nível desse setor informal. Portanto, e como para o governo, como para o compromisso, para que é que não se vê e tem entidades que estão prontas para apoiar o país? O TNE, o ADA, o TNE, o DEMON, o TNCDO. Portanto, é preciso só formar um pedido, né, para a maneira como é que a assistência técnica, associado com o governo clássico, que ainda vem o senhor ministro de Finanças, o também o revisor oficial de contas, associando com o ADA, estudo no mês de novembro, e até virou uma organização. Agora, quando eu falo de formalização, nesta zona referida também a papeladas que estão confirmando a existência legal de uma empresa. Mas eles estão a falar de uma empresa que cria a condição de traçabilidade de tudo sem movimento. Né? Entradas e saídas. E para o fim, não podia ter uma base não podia aplicar taxa. Portanto, senhor presidente, não pensa com uma. Apesar de insuficiências que não. Levantar aí, em relação ao orçamento, não dizer que esse orçamento razoável e está construindo efetivamente a capacidade do país também de poder mobilizar fundos. Portanto, infelizmente, tem que ser assim, porque nós mostramos que países que continuam na lógica de primeiro, tem que ter capacidade de interesse para depois vir para o serviço de mercado que tem sido
nível do meu orçamento e a participação política para a CEPA. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Vieta. Esse parceiro de deputados tem que ter comissão especializada e tem que ter. O parceiro que vai fazer comissão especializada e quer vir por aqui, para mim. Por destruir, sou honrado por ter destruído. Por causa de ajuda pessoal para o presidente da Assembleia. Por grupos parlamentares, por ser relatório, é de bem trabalhar. E a própria comissão especializada, por parte do grupo parlamentar, vem dizer um parceiro que tem direito. E esse, vem por aqui destruir. E por que eu não porque é para ser presidente do Parlamento. Muito obrigado. É de novo de regras, não é? Mas se mexer, tem distribuição. Não tem que fazer. Dá uma nova lista de inscrição para pedir o esclarecimento. Agora eu queria. Na lista de castigo, mas eu não queria. Pedir o esclarecimento, se faz favor. Comentários e esclarecimentos. Depois não é penalizado. Quer dizer, não é regimento. Não é regimento, não é direito. Por favor, pedidos de esclarecimento. Ou alguém tem uma observação, é ser um comentário, etc. Depois não vai penalizar. Pedidos de esclarecimento. Não é para o primeiro-ministro de finanças, é esclarecer, se tem dúvidas. Seria para a nossa, seria para a nossa. Vou mexer para concluir, não estava aí a privada e tudo, mas vou mexer, é o que você viu. A nossa era para trabalhar, onde não aceitar, porque havia uma necessidade de aceitar. Você era castigando. Ok, está trabalhando, não? Então, o que é que você tem que debater? O que é que você tem que esclarecer? Não quero dar atrás, não? Por isso é desse. Ok? Ok. Não me esqueça para seguir quem está no regimento. Quem é esse? Quem é esse? Quem é esse? Quem é esse? Orlando. Cultural. Diz até, então vou, ok, vou revisar a casa bancária, por favor. Eu não me vi, o cara está na boa passa. É, eu vou passar no bolinho, por favor. Por favor, camarada, qual passa no bar? Sim. Ah? Vou passar, Yaya, tem a segunda palavra. Yaya, eu vou passar no bolinho, isso está no bolinho, por favor, passa. Pegou no bar, mas tu não vou para esse caminho, vou passar no bar. Vou passar um bocadinho. Ok? É bem, é tudo. Ele é que quer fazer o sim. Eu Thank you.
favor, vou escrever. Deputado Ninheiro, vou ter a palavra. Por favor, no cidadão. Sou líder da bancada. Deputado Ninheiro, vou ter 3 minutos. Passa o nome, sou presidente. Para artigo. Nada de café e zero. Para artigo. Não, ali, vou perguntar. Alô, senhor presidente, que hora que me levanta a mão ou pede palavra? E era na qualidade de membro de comissão especializada permanente para a área económica, financeira, pesquisa e indústria. Meu colega espacial, me estive a cumprimentar. Desculpa, não foi. Levanta agora a mão, não agradeço.
De qualquer das formas, muito obrigado, Sr. Presidente. Me estive a cumprimentar a intervenção de minha colega, que talvez por esquecimento, dentro do novo relatório, naquele que está a falar de receitas tributárias e não tributárias e empréstimos, quase que não captou a diferença nenhuma. Agora, no debate, Nona Bimba fala de estão 88 bilhões contra 83 bilhões de empréstimos através de títulos de tesouro. Ora, quando chega nessa pergunta, não tem para fazer questões. É um cumprimento apenas na qualidade de membro. Depois, questões da minha depois. Muito obrigado. Muito obrigado, desculpa, não foi agora quando a doutora passou a palavra. Muito obrigado, colega deputada e a área. E eu vou interpelar, 3 minutos. Obrigado, presidente. Presidente, não tem isso. Desculpa, vou falar para o problema e pedir esclarecimento e debate. E não tem agora. Ok. Presidente, não tem isso. Não. E a mesa de dia tem muito grande. Está na bombeira, lá onde está. E no parlamento, gente desdirigiu. Mas a boa má desde o parlamento direito. Está ali. E cá com uma família vizinha lá. Lá na abala, que é para ver a obra do Europa Branca. Família. Muita gente vem de um direito. Presidente, o que é que eu mando me pedir? Me é falando. Não vou deixar a palavra. Quando eu vou usar a vaca, tem 42 km. Quando eu vou usar a vaca, eu vou te dar a resistência lá na Senegal. E te dar a volta lá, para ver descontentamento sem estrada. Desde a independência, está a vaca de que era o bumbo. E bom, vai ficar lá. 42 km, está a vaca de que era a voz da Senegal, estava a volta lá. A Senegal fazia de uma ambulância, lá que estava a correr lá na porta. E bom, para o governo, para ir ver o que sobre essa vaca. Segundo o presidente, estirado na comuna. Mas ele tem que estar como estirado, a largura não faz. A altura também está faltando o carro. Mas tem que ir no burro. Mas tem que seguir. É curar o dinheiro, porque eu vou pagar na estrada. A altura não faz, a largura não faz. Se o alho está aqui na conta. Ele é 5 anos, 10 anos, tem um bom, tem que dar. Presidente, ministro de Finanças, o primeiro ministro, trabalho, que não faz nem hora ali, pensa nós como som alguém, o que pensa para nós que está para uma é capaz. Trabalho e trabalho é hora ali. E não vale. Na pede ministro, primeiro ministro, para se currículo completo, o ministro de Finanças, vai devolver esse mandato antes que ele acabe, vai pagar no 12º. Ninguém é nosso indivíduo. Esse é o orçamento da Gaita Comporta. E tem um orçamento e tem um Plano Nacional de Desenvolvimento. Que Plano Nacional de Desenvolvimento? Na quadra orçamentar, como é que se divide a função de base, as seções, seções, setores e regiões, em função de desenvolvimento. Tem um orçamento.
6 milhões. E tem um plano de uma repartição de 20 milhões ao nível nacional. É, nosso Ministro de Finanças fazer uma informação voluntária, mas talvez era bom. Então, era um grande esclarecimento, aprendendo tentar desinibizar, entender, para mostrar mais ou menos como é que o orçamento da Caixa era para nos dar o momento. Obrigado, muito independente. Armando e Cada, tem palavra. Portanto, o Sr. Presidente da Assembleia fala a cabo que não faço qualquer religião.
O plano de aumento normalmente é setorial, né? Que conta de pago produtivo, infraestrutura, social, gestor econômico, etc. Portanto, essa é uma entrega. Está dividido por vários setores. Na área do setor produtivo, na área de desenvolvimento rural, na área de impacto na várias estruturas municipais, que contém como financiamento interno de 1,6 bilhão de francos CPAs, na área de pesca, 143 bilhão de francos CPAs. Esse interno. Parte externa, na caso de linha de desenvolvimento rural, vão ter 5,4 bilhões de donativos, 1,4 bilhões de empréstimos. No total, investido na área de desenvolvimento rural, 8.486.446.000 francos CPAs. Na área de infraestrutura, não tem obras públicas. Um total de 9.399.298.000. Parte interna, de contribuição interna, de 3.515.000. Energia. Vão ter previsto um investimento de 9.309.000 em parte interna, 538, mas de grosso e empréstimo de 8.236.000. Transportes e comunicações. Vão ter total de investimento previsto de 6.643.000 francos CPAs, entre parte interna de cerca de 698 milhões e parte externa e fundamentalmente empréstimo de 5.590.000. Na área social, não tem saúde. Saúde, donativo e 9 bilhões, mas houve preocupação que a Comissão de Especialidade levanta, uma área que continua a receber grande apoio de área de saúde, como você viu, não formou recentemente, empréstimo que o governo contraiu dos bancos de desenvolvimento por valor de 15 milhões de dólares. Além disso, tem contribuição através de Banco Mundial, de cerca de 6 milhões de dólares. Portanto, nem a área da parte do Covid, facto, não estou falando de ser satisfeito, mas ter, de evidenciar o valor que se tem investido. Portanto, 2021, e no continuar o investimento, e em termos donativos, está previsto 9 bilhões, em termos de empréstimos, 1,5 bilhões, e contribuição interna, nessa total, o setor saúde recebe 11 bilhões de francos CPAs. A título individual de setores, e que recebe mais de 17,8%. Educação, tem parte externa, donativos, 1.597.000 e parte interna, 1.103.000, que dá 2,6 bilhões de francos CPAs. Na saúde rápida para o ambiente, tem 2.935.000 no total, sendo a parte do donativo externo de 2.780.000. Água e saneamento, 828 milhões. Proteção social, 1.764.000. Comércio e indústria, 2.398.000, sendo parte de empréstimos, 2.178.000. Portanto, mas tudo esse autor que não é enumerado, tem, de facto, a contribuição de fundo não reserva de 12 milhões, tanto para poder, de facto, reforçar esse setor. Senhor Presidente da Assembleia, de Vínculos Deputados, esse que, digamos, trouxe de distribuição de valores que não consegui identificar, que não analisar no orçamento de 2021 para o setor de investimento. Sendo donativos externos 30 milhões, empréstimos ao projeto 20 milhões e financiamento interno de 12 milhões para a totalidade de 62 milhões para a CPA. Agora, cada um dos projetos está numa lista detalhada com a Secretaria de Estado de Trânsito, independente de um ponto de Estado mais crescente. Obrigado. Muito obrigado, Sr. Ministro. Portanto, deputados, não procedei, não estava a ler, não.
não foi informado de questão da qual ficaram nacional de desenvolvimento em função do setor, não era possível, não era avançado. Se tem um servidor relativamente a plano, a orçamento, de boa intervenção, você foi o problema. A seguinte, Armando e Cara. Boa tarde, Presidente. Obrigado. Boa tarde, Engenheiro do Governo. Primeiro-Ministro, Engenheiro Nuno Gomes Magalhães. Boa tarde, Digníssimo Deputado. Transmiti um esclarecimento de parte do Ministro da Finança. É que está a contar que as construções de finanças se dissolaram. Não se recomar. Assim, Ministério de Finanças. Ok. Repartição de finanças de Mussorá. O assim, Ministério de Finanças me se movimentar para Mansoa. Não faço diligência, semanas passadas. Então, quer provar, constatar e como de fato, setor de Mussorá. Por favor. Essas interpretações vão para os tratamentos de finanças depois. Não foi para o orçamento, não é para o plano. Ok, está bom. Deixa eu fazer parte, claro. Não, não existe. Por favor. Bom, sim, está bom, Presidente. Ministro de Finanças, não me se vai servir também, porque não é um problema ali na parte de obras públicas, no Plano Nacional de Desenvolvimento, no caso de estrada de Sora Porto de Barros. Está fazendo parte própria de que conhecido como um grosso número de gentes, grandes produtores, nem está habilitado a fazer própria de ser as finanças públicas. Para ver se não ouvir, grosso, cuja agricultora se está aqui lá, proprietário de cuja. Não tem também estrada, como está falando, por exemplo, de Pericampura para cheia, no Cano Olhar ali. Não julgue de tamar para enquidar, não está a olhar, não está a servir. Se contra esse capacitado, não julgue na quadra de coisa, não está a olhar. Esclarecimento para o ministro vai servir. Para o ministro da Luta. Esse. Fabiano. Não se viu com você, estrada, cá, diga contra o Cláudio. Próximo ano, ninguém está por passar. Mesmo bicicleta está por passar. Obrigado, Sr. Presidente. Deputado Orlando Vegas. Obrigado, Sr. Presidente. Nomeei-te, em primeiro lugar, para o nomeador membros do governo, em especial o primeiro-ministro. Não tenho algumas considerações para o ministro fazer em relação ao plano e ao próprio Orçamento Geral do Estado. O primeiro-ministro aqui fazer a apresentação e falar no plano, é o orçamento que faz sentido num momento brilhante de incerteza. Significa que a execução de 2021 também não vai entrar na grande incerteza. Então, Ministro da Saúde, sou Ministro de Finanças, dentro de situações de incertezas, como a Câmara vai cumprir efetivamente o que é que não está projetado? Não se tem projeção e projeção e vai efetivar ali, para que não tem, em especial, para produzir impacto quando não é isso. Só porque o Ministro de Finanças não é atentamente, quatro razões que mandar. Vou propor aumento de impostos e taxas. Novos impostos e taxas. Mas o problema é que não estuda. Para efetivamente, esse aumento, se na eventualidade de ser aprovado, tem que ser uma caso tumbi. E abrir um conta especial, finalmente, tem a hora de chegar para o resultado daquele tudo. O problema é que o Ministro de Finanças não se recoma. Quanto mais imposto, a corrente estava mais imposto e uma taxa de imposto. Quem está a pagar imposto em famílias e próprio emprego?
significa mais impostos em processamento de famílias e afogueta, efetivamente, de empresas. Quando o senhor ministro de Finanças pensa no protocolo de julgar, é essa teoria que tem que proposto do orçamento do Estado. Senhor ministro, eu quero fazer análise, num olhar atento de plano 2020, não constatar como há e ter um quadro sombrio no orçamento geral do Estado 2020, que eu fazia há 3 últimos meses. Bom, infelizmente não dá para fazer comparação com o período homólogo, porque 3 últimos meses já está permitido, de facto, fazer uma comparação anual de outros indicadores que não tem. Não existe, não existe, como tem um quadro sobre isso, não vai ser existir na 2021 e não continuar, porque ninguém já está garantindo de como a pandemia está totalmente controlada e não vai seguir. E tem que aqueles que falam de anúncios, país da África, segunda vaga da comissão, então que efeitos que essas políticas têm, efetivamente, na própria economia. E são problemas que falaram de como não ter um orçamento, não é um orçamento possível e não realista. Um orçamento de funcionamento e não de desenvolvimento. O que não é que o plano de desenvolvimento não é um conjunto de medidas que o governo propõe para efetivamente é poder resolver alguns problemas. Tendo um orçamento funcional, desde funcionamento e não desenvolvimento, não vai saber como a política encaixa nos conceitos. Em relação à própria emissão de títulos, que é papel ali, sou ministro de Finanças. A nós não concordar com a dívida que tem que fazer, a nós é um país que, efetivamente, não misturou a vista e não tem que recorrer a dívida para resolver alguns problemas. Mas não misturou também, a dívida era destruída. A emissão de títulos a fazer para não lembrar como é investimento tem, nem existe. Por que setores de retorno? Para poder evitar que concentração apenas de emissões de títulos nos aspectos de pagamento de salário. Eu por concluir, faz favor. Dá 4 minutos. 3. Debate 3 minutos. Para 3. Obrigado, tchau. Exemplares discricionários. Ok, obrigado, tchau. Deputado Mamadi. A mim fazer proposta de 3 minutos e ninguém dá para ver. Bom, ok. 3 minutos. Bom, não, por favor, prerrogativo. Para 3 minutos. Por favor. Ok, tenha-se também. Por favor. E que agora não escute, não comecei. Por favor, Mamadi tem a palavra. Obrigado. Obrigado, presidente. Gasta fora do regimento. Obrigado, presidente. Boa tarde, dignos deputados. Ministro, através do Primeiro-Ministro, são membros do governo. Para esforços que é fazido para poder decidir, é dos grandes instrumentos. Que lei de proposta do Orçamento Geral do Estado e proposta de Plano Nacional de Desenvolvimento. Presidente, não é a manga de medidas que estão a tomar, é verdade que nós estamos em um período atípico, muitos estão a confrontar uma situação bastante difícil. A lógica fora desta conjuntura, mas, no nosso caso, não é que determinado setores de serviços públicos ou servidores públicos é aumentado sem impostos, mas ao mesmo tempo um grupo de classe de consumidores também é aumentado sem taxas. Então, uma situação extremamente difícil. Mas, na apresentação, tanto o primeiro-ministro, o senhor ministro de Finanças, e quero fazer referência para eventual aumento de salário para esse ano econômico de 2021. Eu não sei bem como é. É micro para segundo a maneira que eu quero falar, e que está previsto o aumento de salário
para servidores públicos. A não conseguir na função pública de Guiné-Bissau e tem uma grande discrepância e tem dentro da razoabilidade de necessitar-se de um salário razoável, mas tem grupos de servidores também que tratam-se de muito mal. Se não fazer conta para ver custos propriamente de vida, não pensa como é, e bom para o governo tomar essas em consideração. Presidente, no Plano Nacional de Desenvolvimento, esse quadro lógico que apresentado está bem? Mas pensa como o governo pode fazer muito esforços para poder participar de um quadro que lhe permitiva uma leitura mais sucinta. O que é que é? Ora, o Plano Nacional de Desenvolvimento e Anual, na sessão passada, não aprovou um Plano Nacional de Desenvolvimento que não cobriu 2020 2023. Mas esses planos anuais de desenvolvimento têm que ser planos detalhados que lhe permitir decidir nos setores de desenvolvimento as ações que ele vai fazer, não só quantificar, mas também em termos de localização de ação, que ele vai permitir sensibilizar a liberdade e também, ao mesmo tempo, decidir o que é que a população não espera deste plano de desenvolvimento. Presidente, Sul fica outra vez no esquecimento, sobretudo a região de Quiné. Significa como é que é plano nacional de desenvolvimento e que está contemplado nenhum estrada de região de Quiné. Mas no plano nacional de desenvolvimento anterior, com nova prova 2023, estava contemplado as estradas de Quiné. Então, não instituir o governo para fazer esforço, sobretudo para ir contemplado alcatramento de estrada para Tamalé, Marina de Bas, mas ao mesmo tempo para alcatrar a estrada que da liga Buba e Intudé. Como é que é possível? Muito obrigado, deputado. Presidente, e até no cabo. Muito obrigado. Obrigado. Caro Anastácio. Muito obrigado. A nós também, Lona falar. O ministro ouvi referir a NAC, a NAC está afiliado na Plataforma Nacional Camponesa em Yumbi, Política Oficial por 45/2005. Eu vou várias vezes, não cita o ministro, sua excelência, senhor ministro de Finanças. Não me esqueci de falar, esta cifra que falado para a agricultura, não quer explicar essa porcentagem. Não falaram várias vezes no encontro e falaram em país agrícola de Guiné-Bissau. No presidente, que manda o presidente tomar compromisso em 2013 na Maputo, o marca era presidente para vai influenciar no orçamento geral do Estado, bem, tem 10% mais ou menos de orçamento geral do Estado para a agricultura. Não na fala para a agricultura, que é que não preparar? Para criação de mecanização, tira lá e precisa de tratores. Manga de carros de tecido luxo, cada um de que carro cuida de um trator ou quatro tratores. Não se vou falar de agricultura, vou falar de pecuária. Ou vou falar de agricultura, vou falar de pesca artesanal. Vou falar de cultura. Que é que preparado para a criação de zonas de pastagens? Pastores, tudo lá da telegueira, com cultivadores, para ver como é que é criado zonas de pastagem. Não está na África Ocidental, manga de país pensado. Portanto, a não ter a osso e quer criar aqui condições. Quer que preparado o mapa calamidade natural? Por exemplo, outrora fora de Sará, e também para o Caju, não falar com o mar, e não produto estratégico. E que usa lá? É, fumo da dana, tudo flor de usa lá. E de Caju. Quer que não prepara calamidade por mim, que água salgada, porque é para a agricultura. E não
Hoje aquilo que falaram, 9 bilhões não será tal. Mas a nosso nome se serve de porcentagem e como. E nome se falar, camarada ministro, e que é que nome se falar para falar como? Para que dubi? Agricultura para cá está falando só na nome. Para pui que é que ele pula? Para não poder salvar a situação. Nome se cria para o distanciamento de fruticulturas. Gente está por isso que suma o pá, o mandaca de um cabelo parecido pequenino, o cajubi e o cubrica de um cabelo pequenino, e aquilo lá está dissipado de coisa lá, e suma aqueles que nasceram, e serofe, esse e conta ali, tem que falar, mas é tudo que precisa para que tem fundo. Quer que tenha lugar de suspensão de organizações não lucrativas, estar em duas organizações maiores, de agricultores, que sendo a Plataforma Nacional Camponês e sendo o Quadro Nacional que está representando a Europa. Não concluí. Está ali a NAC. Então, a DPP é outro estudo, está afiliado. Mas, nota 10, manga ali ajuda. É que o nome se pedir. Pá, tem uma reunião estreita. Suma que não treva o sua silêncio, senhor ministro de Finanças. É, muito obrigado. Mas esse que eu quero pedir, eu vou falar só 3 minutos. Eu vou pedir o favor de discutir para não estar falando. Muito obrigado, né, sobrinho? Vou fazer 4 minutos e meio. A seguir. Só me estendo por ele atrás, era só por. Obrigado, obrigado. Não me deixa eu mandar a mão dele. Irmão, esse favor, eu sigo, né? Eu sou ele? Irmão, esse favor, eu quero presidente. Por onde é agora? Vou com o presidente. É um grande problema. Fora de me dar mais só 3 minutos. Bom. Boa tarde. De acordo com Jesus. Ah, o que é que eu entendi agora, Jesus? De acordo com a Silva. Ok, Orlando. Por que dá uma palavra? Até a próxima. Olha o seu dinheiro, não. Ok, está bem? Está a luz de acordo. Agora vai ver. Você, de acordo, o médico, agora vai ver. Ok, seguir. Deputada Martina. Sou o primeiro mulher na Bahia. Primeira deputada. Muito obrigada, Sr. Presidente. Bom dia, colegas deputados e membros do governo do Estado. Sr. Presidente, a mim me estive a pedir primeiro-ministro suma que cumpriva no orçamento de 2020. Se era possível, eu te ensino o relator de execução orçamental que esteja na firma. Mas, está ajudando a ilustrar melhor para não poder analisar o que é que fazia e o que é que não fazia. Mas também no orçamento de 2020, a mim, não aprovou a catada, a mim preparou um questão para me introduzir o presidente mandas de imposto naquele orçamento. Não falei isso com a. Anos esteja quase para a fim da. Que impostos que introduziram, que alterações que introduziram. Eu falo que mais talvez nem entrar em 2021. Mas de novo, presidente, não é mais em 2021, então não tem mais alterações. Então não tem mais 5 alterações. Mas, presidente, quem que não vem supercarregar? Tudo é impostos, é alterações que fazemos. E a nossos funcionários e população em geral. Porque a cada funcionário público que tem mais de 4, 5, 10 pessoas que na terra esse salário mínimo. Na
ser um bocadinho mais rápido. Senhor primeiro, presidente da Assembleia, não tem lugar que está muitíssimo elevado. Não tem lugar muitíssimo elevado. Mas não me estipunda, eu governo, como é que pensa resolver essa situação, tendo em conta sustentabilidade de situação de não dívida, que é o próprio que acaba de mencionar agora, que está na insuportável situação. Como ainda não tem um orçamento não de desenvolvimento. E tem uma questão que a mim me levanta, senhor presidente, sobre direito de 80% do vencimento mensal para pensionistas. Até falar, pensionistas têm que receber 80% de salário. Mas e cá tipo de salário, presidente? A mim pensa como iniciar o contágio de 80% a partir do salário bruto. E cá a partir do salário líquido. Mas o Ministério de Finanças está com essa conta a partir do salário líquido. Se assim é, maneira que está fazendo. Presidente, esta viola, que lei número 2 de 96, que está à prova, como pensionistas dividiu assim, enquanto hora que tem acumulação e também hora que tem aumento do salário, não sei como e que é o governo, mas governos passaram e deu um aumento de salário para membros do governo. Por que não? De pensionistas. Outra questão que me toca também muito rápido. Me estipunta. Pagamento de cotas. Não se vê como Guiné-Bissau, a nós quase campeões de não pagamento de cotas. Mas se não cana paga a cota, como é que não pode representar um país condignamente lá fora? Se não fazer parte de mangas de manualidade. Em caso de tomar nome de que país? Mas tem um país, o PR, presidência, talvez tudo bem decidido, presidência de CDAO, presidência de comissão de CDAO, só por via de falta de pagamento de cotas. Governo, vou fazer máximo como o público não paga cotas. Todavia não fazer parte do clima de verdade. Não compra também conferências que caem no final do país estar endividado de cotas. A mim me estive falando, na maioria do pensamento do deputado Alain, que está perto de mim, sobre o problema do Ministério da Agricultura. A mim pensa como é o orçamento que não é assim. O Ministério da Agricultura tinha que receber muito mais do que isso. Babia, não se como a nós, não cada precisa só de arroz para comer, mas não precisa também de proteínas. Mas na Guiné, fica até produção. Produção animal escasso. Não precisa de ter uma produção animal para não filhos, para ter de não livre que nós. E comer não animais que nós. Para ter produção de pequenos ruminantes. Mas, como se encontra o Ministério da Agricultura ir deixado quase para a parente pobre? E pensa como ir distribuir um bocadinho. Presidente, me citar também para um bocadinho para o Ministério da Mulher, para virmos tudo na olha, que é o que o Ministério não faz. Que, senhora ministra, tudo o tempo está fora, perto do povo, perto da população. Pensa como lá também e preciso dar atenção. Presidente, última questão que me teve uma preocupação. Ministro, tem uma preocupação sobre o Ministério do Comércio e Indústria. A mim, ministro, por um tempo, Ministério, se é fácil inventariar esse licuma, quanto caos que não tem que não produzir carne de cordões, quanto lamigas que tem na Guiné-Bissau. Talvez, Guinness não pensa como está fora do programa, é fora do orçamento, não. Para papia de quê? Papia, presidente, se eu tiver ferro em bande, quantidade de água vende com todo ele vendido, o da comunidade.
não deve que cana tudo está produzido. Não concluí, faz mal. Há que produção de cana de borrão que tem na Guiné-Bissau, para não ter nem luz de água dentro que está diminuindo. Não deve que ir diz na Bíblia. Muito obrigada, senhor presidente. E vale o futuro deputado de nação. Relatório de execução orçamentária do primeiro trimestre de 2019 está no orçamento. No lei orçamento de direito. Na página 9, pergunta. Hoje o direito, a pedir mais outras perguntas, com ter paciência. Muito obrigado. Não, agora eu vou obrigar. Não há vários, não é por quanto tempo, não é? Mas também vamos chamar a atenção ao deputado. Não tem orçamento, não tem documento para dar para vocês. Obrigado. Nina tem palavra. Da Nina. Obrigado, presidente. Caros colegas deputados, membros do governo aqui presente, uma pessoa desse primeiro-ministro, engenheiro Nuno Gomes. A nós não tem preocupação e seguindo relativamente a Orçamento Geral do Estado. A nós não vamos falar, para nós, o governo disse que o Orçamento Geral do Estado, para a sala, estava com tudo deputado. Quer dizer, se ela está permitindo não discutir seriamente matérias tão importantes no país, que estamos no nosso mundo. Está sentindo triste cada vez o orçamento do Brasil, ainda tem abandono constantemente com determinada formação política. Mas, felizmente, devemos estar assim de salário. Nem concorrência esse também. É de permitir uma população que tem governo atentamente para o patriotista ou independentista. A nós não basta lá de discutir o orçamento seriamente quando nós temos questões pertinentes ou não foi para o governo. Porque ele tem de país e também de nós. Mas está bom para a oposição fazer a vida lá. E cada sentido, a nossa estrada no bancário não apoia o governo, não sabe fazer. Não sabe fazer. Relativamente a impostos que criaram. Para que nenhuma maneira que entende, e era como não fazia um estudo. Então, sempre-se com mão melhor sobre o impacto que o que tem na compra, na primeira compra do cidadão. Sobre o imposto do Brasil, essa é outra coisa. Segundo, será que é imposto e cada país estimular fuga de fio, de fisco? Será que emissão correntes de títulos de tesouro se querem reproduzir na capacidade no mercado financeiro e material? Na finança, na financiar no setor empresarial. Se querem vai. Por último, o nosso objetivo de seguir parte em nível de realização do Plano Internacional de Desenvolvimento, tendo em conta que sua implementação tem de pedir disponibilidade de verbas. Obrigado, presidente. Para a informação, qual é o imposto específico para fazer referência? Impostos é novos impostos por ali, para comer na pessoa do Ministro dos Finanças e ali lá. E que não me vier. Obrigado. Sim. Deputado Yaya Diabro. Vamos no Yaya Diabro. Thank you.
Obrigado, presidente. Pensa como não está na pergunta, não é? Não está saindo na debate. Deputado, maioria deputada por lá, esclarecimento, comentário e debate de antes. Sr. Presidente, 5 minutos não é suficiente para debater uma orçamento geral do Estado e também escovida nacional do país. Não há essa questão, ora por nós comigo, mas nós temos quadrado. Né? Bom, está bom. É, normalmente assim que está funcionando. E, no caso, mesmo no ponto de vista de interpelação, o governo apresenta um orçamento geral do Estado, e teve a sua excelência, senhor primeiro-ministro, do ministro das Finanças, questões têm apoio, ora, não respondível, às vezes, para mim ser necessário debatir, mas enquanto não vai ter uma resposta adequada ao objetivo, não pode estar. Debate de volta na seguinte. Para mim, esse presidente pensa como? Não é debater um orçamento geral do Estado. 3 horas de tempo novo para ver. Fica acelerado e não bastante. Se for necessário, não fica de ter meia noite. Se for necessário, não continua amanhã. Não tem tempo de ver o orçamento de Estado. Por presidente permitir, não faço a pergunta, mas para mim permitir, não entra no debate, só por excelência, senhor presidente da Assembleia. Muito obrigado. Senhor deputado, e aí? Senhor deputado, e que é a primeira vez que eu deputado? A nós, não há não há realidade, orçamento geral do Estado de Plano, na generalidade, na especialidade, que está mais aprofundada do sistema de votação final e global. Por isso, a nona falou como dentro do quadro regimentário, sendo presidente regimento, não há pedir esclarecimentos. Para deputar o escuro fora, não, não vai para. Pedir esclarecimento, comentários e debate. Quem é que é fora? Mas se encontrar, não tem nem pedido esclarecimento, não é? Encontra, faça o que vai entrar no debate. Okay. Obrigado, Sr. Presidente. Em primeiro lugar, em relação ao Plano Nacional de Desenvolvimento, e o Sr. Ministro das Finanças falaram plano trienal, bom, você vê, esta é difícil confusão. Porque o orçamento para sustentar um plano nacional de desenvolvimento, PNDE, uma nova partícula. E se quiser treinar, se me está com o próximo orçamento, eu já preciso lá. Eu preciso só um orçamento para não saber quem que é que não sustenta, quem que é que não sustenta. Pensa em cada momento em papel de compostar ali, compostar lá, para ver vai no programa do governo, acaba a pena a questão. Perguntas que eu tenho para fazer, Sr. Presidente, é o seguinte. Receitas tributárias 120 bilhões, donativo 30 bilhões, empréstimos 20 bilhões. Donativo normalmente, uma previsão de uma plano, tal instituição de dano, tal coisa até possível que tal. E como coisa que não tem certeza absoluta, como é integrado no orçamento geral do Estado e factível. A não ser que não tenha uma resposta a contar. Emissão de títulos de tesouro não espera tomar e que a receita do Estado. Não está a considerar a receita. Ou na. Como é que é chamado? E que a receita? Endividamento. Endividamento. Que me segundo o senhor ministro das Finanças, tem em momento ali, na títulos, primitivos de tesouro, na quantos bilhões que nós teremos de dívida ainda. Fica pagado. Não é entrada na 2021. Canto não é previsto emitir para cobrir gap de 50 bilhões de francos. Senhor Primeiro-Ministro, Senhor Ministro das Finanças, ilustrar a redução de imposto em relação à importação de 50 milhões ou 50 mil toneladas de arroz, 30 mil toneladas de açúcar de uma empresa. Em caso de se foi efetuado o concurso público ou não, de uma pergunta. E outra pergunta, senhor Primeiro-Ministro, Ministro das Finanças, é no âmbito do crescimento econômico. 2018,
está mostrando um crescimento econômico e era de 3,7. Na 2019, e 4,5. Mas na 2020, e cai para 1,9. Cara, que razões? E Covid, ou o Covid tem estado na moda, né? E tem implicado que vira tudo dito, na verdade. Mas também eu estou fazendo um motivo, grande motivo de justificar uma queda de crescimento econômico a esse nível. Agora, e qualquer resposta satisfatória e para poder convencer. E porque mesmo no Plano Nacional de Desenvolvimento, não falar aqui, mais Covid perfeito do que a própria substância de que é para falar do Plano Nacional de Desenvolvimento. Mas de qualquer forma, fica ali para nós, não vir a pretender de lá. Sou o presidente para falar, o tempo é bom, não tem 5 minutos, obrigado. Entrega mais outras questões de fazer, mas na espera. Hoje é muito interessante ali, no âmbito do comércio e indústria, de atribuído 13 francos por quilo à industrialização. Suma motor que quer galvanizar desenvolvimento e quer criar emprego. Esse é muito bom, mas qual que factibilidade desse em relação à prática para não poder seguir? Uma corona de tibetes. Muito obrigado. Deputado José Carlos. Você. Você. Por favor. Deputado, eu mais um programa. Obrigado, presidente. Obrigado, presidente. A mim também, início de falar ao presidente, não estava enquanto deputado na sala. Não disse assim, não direito enquanto deputado. Não gastei só para criticar na Assembleia, usa as caixas de rir, mas não está ali, ou usa as caixas de rir, para falar com a faca, está ali. Naquela missa junto a vós, que minha colega, foi oferecida a todos os membros do governo, mas sem exceção, particularmente, seu primeiro-ministro. Num momento muito complicado que o mundo na vivia hoje, que tudo ia decidir, o doutor olhava uma árvore que está na moda e Covid, mas não consegui, o governo conseguir estabilizar no país, mais ou menos. E a OSS, que pela primeira vez na história de Guiné-Bissau, é uma negócio crítica, não consegui saber. Aonde o salário da para todos funcionários de Estado, que não morre, pela primeira vez, dia 15, na história de Guiné. Pelo menos a não ter idade, até com os políticos de independência, não precisa não usar quem passa, ou quem não passa. Presidente, a mim me circunsa ao contrário. Líder Câmara, quem é que não buscar o presidente? Não discutir autodias de ver o trabalho, todo o senhor não, presidente, diz para ouvir. Todo o senhor não. Dito esse papel de estrada ali. É papel de colônia ali. É papel de escola, batas ali. Dito esse papel de colônia, esse governo, num curto espaço de tempo, e tem maior número. Maior, aliás, maior porque quando eu tinha o título. Ninguém falava nem cara, não? Alguém falou. A OSI vinha tão importante para nós, a Guiné-Bissau. Orçamento geral de Estado. Que não ganhou vida, não estudo, presidente. Funcionário de Estado, a zona, tudo para o resultado.
Não população na tudo que anda na parede sultana. Quem precisava do hemiciclo, presidente? Que é? Quem precisa conversar com o povo de Guiné-Bissau? Ou é que a minha nação lá na estrada, quem tem assinado livro no ponto de papel, é para falar o que ele disse? Presidente, que é só de mim. Mas eu vou dar para o cenário, é que é só de mim. E que é só de mim, não está com a bancada de PAGC. Pega o meu salário. Acabou o meu salário. Se na rádio de PAGC vai apresentar o povo, não é o salário. E que é possível. Não era para ter o orçamento de com a mão e toca o Tobias. Aos membros do governo estão de tudo e de puro. É não dar a povo, não é gostar do povo, estar a cavalo. Mas ninguém tem de puro, não é? Não sabe. Tem que ir de jovem. Presidente, eu disse para lá, ministro de Finanças, com uma destruição de cadernetas. Ministro de Rio. Evita o Ministério da Barba da Caderneta ali no Ministério de Finanças. E que não costuma desde tempo antigo. Botei né, repartições de finanças de tudo o jogo de Guiné-Bissau. Tudo delegacia do jornal para a data da terra da região. Maior controle da receita na terra. Não para perguntar se não maior controle da receita na terra. Mas por enquanto o Ministério da Levantade, que porcentagem que está ganhando na caderneta? É na missão controlada para ficar para que o Ministério da Região vai trabalhar 100%. Não levantaram nem isso antigamente. E tem secretarias de finanças lá, o pico da caderneta lá, partir de regiões regionais de floresta, da agricultura, tudo vai levantar lá, vai controlar a caderneta. Não é a receita da coisa. Ministro, pedi primeiro ao ministro, junto com o ministro de finanças, a nós, maioria da população de japonês, não ouviu muito bem, mas não a pedi para começar a fazer plano para o próximo escapalho do mundo. Quase a maioria da população do mundo tem a ser fiança e na volta do povo. Para começar a preparar para a próxima campanha que vem. Porque não tem problema. De problemas de comar, como para comprar com preço, tudo isso tem a expectativa de comprar, ou se mora, tudo isso é idiota. Portanto, esse não precisa pedir primeiro ministro para levar a linha de pensamento, para poder vir aqui na população. Para finalizar, presidente, me se encorajar em novos impostos que introduzimos. Guiné-Bissau, de facto, não vai pagar imposto na Constituição Nacional, a carne para o Estado, ele vai pagar. Mas a introdução dos impostos, o nome é 5 impostos: imposto de democracia, imposto de contribuição ao.